Então para iniciar a sua peça, você vai tirar a circunferência do seu quadril. Para quem não sabe, tem vídeo aqui no canal como tirar medida, se você tiver alguma dúvida, lá no meu Instagram h, você encontra nos destaques também dicas sobre tirar medida. E um pouquinho antes aqui do vídeo, né, iniciar, vocês viram também que tem uma tabelinha que eu deixo para vocês, que é uma tabela padrão que eu tirei do Google, tá? Então vamos lá, você vai tirar aí a circunferência do quadril, eu vou trabalhar aqui 90 centímetros, que tá dentro da tabelinha, se eu não me engano, do POM, não sei direitinho, porque eu não sigo tabela, eu vou pela medida mesmo do quadril. Então, se eu tenho que fazer uma medida de 90 centímetros, eu desconto 10 centímetros, porque todo o fio ele vai ceder. Então, pra minha peça ficar perfeita do jeito que eu quero, eu sempre desconto 10 centímetros. Tem gente que desconta 10 dá certo, tem gente que desconta 10 e não dá certo. Então, se você tá iniciando agora e não sabe quanto que você deve descontar, pega os 10 centímetros de base. Gente, eu errei várias peças, acertei, depois, agora também eu não tenho mais problemas, mas no início eu deixei muita peça larga, muita peça apertada, até eu descobri os meus 10 centímetros. Então, não desista, porque é assim mesmo, é a prática leva à perfeição, tá? Então, vocês vão trabalhar aí. Eu vou iniciar com a minha cor cru. Vou dar a minha laçada inicial e vou trabalhar múltiplos de 18. Eu vou trabalhar de 18 em 18 correntinhas, que cada 18 correntinhas é um motivo, até dar os meus 80 centímetros, porque se eu vou trabalhar 90 descontando 10 dá 80 centímetros. Então eu vou fazer aqui o meu cordão, vou trabalhando 18 e 18 correntinhas. Ó, depois que eu dou a laçada inicial eu vou fazendo a correntinha. Uma, duas, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. Aqui eu já tenho um motivo. Aí, eu começo de novo. Uma, duas, três, até dar dezoito. Outro motivo. Aí, eu vou fazendo e vou medindo na minha fita. E aqui, então, as minhas correntinhas. Sem torcer o meu fio, eu vou até a primeira correntinha e vou fechar com ponto baixíssimo. Muita atenção porque se torcer o fio vai ficar feio, tá? E outra coisa, muita gente me questiona: "Ah, por que que você não fala quantas correntinhas você faz?". Gente, cada pessoa tem um tipo de ponto. Tem gente que tem um ponto mais aberto, tem gente que tem um ponto mais fechado. Então não adianta eu falar para vocês, gente, eu tô fazendo para uma cintura 90, faça X correntinhas que vai dar certo. Pode ser que dê certo, pode ser que dê certo, mas para muita gente vai dar errado. Então, por isso que eu sempre falo com vocês: trabalhem sob medida, no ponto de vocês, confio, a agulha, tudo da preferência de vocês, tá? Peraí, que eu acho que a minha luzinha aqui apagou. Então, eu cheguei aqui na primeira correntinha, não tinha observado, a minha luz estava apagada. Fecho com ponto baixíssimo, vou subir aqui uma, duas, três correntinhas. Mais uma de separação, vou dar a laçada, vou pular o primeiro ponto, no próximo, vou fazer um ponto alto. Vou trabalhar essa carreira de quadradinhos, ó, uma correntinha de separação, pulo uma correntinha de base, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um de base, no próximo, um ponto alto. Vou fazer assim, toda a minha volta. Chegou aqui no final, eu vou contar uma, duas. Na terceira correntinha, eu fecho com ponto baixíssimo. Finalizei, fechei na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Vou subir novamente três correntinhas, mais uma de separação e vou trabalhar quadradinho. No próximo ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, no próximo ponto alto, um ponto alto. Então, eu estou fazendo aqui a minha segunda carreira de quadradinhos. Vou finalizar essa e vou trabalhar outra. Então, no total, vão ser três carreiras igual a essa de quadradinhos, tá? Então eu finalizo essa, finalizo a próxima e volto. Finalizei as três carreiras. Agora eu vou subir novamente três correntinhas para o espacinho da correntinha. Eu vou trabalhar um ponto alto. Para o ponto alto vou trabalhar um ponto alto. Para a correntinha um ponto alto. Para o ponto alto um ponto alto. Sem aumento e sem diminuição. E muita atenção! Porque senão na hora que nós vamos fazer os nossos desenhos, dos nossos motivos, vai dar erro se não tiver ficado múltiplos de 18 pontos lá do início, tá bem? Vou finalizar essa carreira toda de ponto alto. Aqui na terceira correntinha eu fecho com ponto baixíssimo. Subo três correntinhas e trabalho novamente um ponto alto para cada ponto alto. No total, então, vão ser duas carreiras de ponto alto. Finalizei, agora prestem bastante atenção que essa é a primeira carreira das próximas repetições, tá? Vou fazer uma correntinha que equivale a um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas de separação. Vou pular uma, duas, três. Na quarta eu vou fazer um ponto baixo. Agora vai ser feito oito correntinhas de separação. Uma, duas, três quatro cinco seis sete oito vou pular uma duas três quatro cinco na sexta correntinha um ponto baixo quatro correntinhas de separação vou pular uma duas três na quarta um ponto baixo quatro correntinhas de separação uma duas três na quarta um ponto baixo e novamente Quatro correntinhas de separação. Uma, duas, três. Na quarta, um ponto baixo. Para vocês entenderem melhor, aqui eu fiz apenas um, porque depois vai vir mais duas correntinhas, igual, dois, duas separações igual a essa, para totalizar três. Então, sempre vão ser três espacinhos com quatro correntinhas, pulando três de base, e um espacinho com oito correntinhas, pulando cinco de base. Então, você já trabalhei aqui as três. Agora eu faço novamente as oito correntinhas duas três quatro cinco seis sete oito pulo uma duas três quatro cinco na sexta um ponto baixo uma duas três quatro correntinhas uma duas três na quarta um ponto baixo uma duas três quatro correntinhas uma duas três na quarta um ponto baixo e eu vou fazer a repetição igual falei para vocês até o final chegou aqui no final da primeira correntinha eu fecho com ponto baixíssimo finalizei aqui eu vou caminhar até aqui na segunda correntinha né até o meio desse espacinho e vou dar a minha laçada não desculpa eu vou subir uma correntinha que equivale a um ponto baixo vou dar a minha laçada e cheguei aqui nos oito nas oito correntinhas Aqui dentro eu vou trabalhar ponto alto: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Doze pontos altos. Feitos doze pontos altos, eu vou vir aqui no meio e vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas no outro espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas no outro espacinho, um ponto baixo. Dou a laçada, cheguei nas oito correntinhas, trabalho doze pontos altos novamente e vou fazer assim toda a minha volta. Vai seguindo dessa forma: ó, 12 pontos altos dentro do espacinho das oito correntinhas e espacinho com quatro correntinhas e um ponto baixo em cada espacinho, formando dois espacinhos, ok? Chegou aqui no final. Da primeira correntinha que eu subi, que equivale a um ponto baixo, eu fecho com ponto baixíssimo. Finalizei. Agora eu vou caminhar aqui com um ponto baixíssimo para primeiro ponto alto. Vou subir três correntinhas. Vou trabalhar um ponto alto para cada um dos doze pontos altos, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11 12 Venho aqui no espacinho, faço um ponto baixo. Quatro correntinhas. No próximo espacinho, um ponto baixo, dou a laçada e novamente trabalho 12 pontos altos. Um ponto alto para cada um dos pontos altos da carreira anterior. E essa vai ser a nossa sequência doze pontos altos, ponto baixo no espacinho, quatro correntinhas, ponto baixo, doze pontos altos. Chegou aqui no final na terceira correntinha, eu fecho com ponto baixíssimo. Carreira finalizada, fechei com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Agora eu vou subir três correntinhas que equivalem a um ponto alto e uma de separação. Dou a laçada no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, um ponto alto, uma correntinha de separação, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Eu vou fazer isso por doze pontos altos, tá? Sempre uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto, quase acabando já, ó. Vou fazer agora o último ponto alto, e nesse último ponto alto, eu não faço correntinha. Eu venho no espacinho, faço um ponto baixo, já dou a laçada, venho no próximo ponto alto dos doze e faço um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. E essa vai ser a nossa sequência. Sempre um ponto alto, uma correntinha chegou aqui no final, na terceira correntinha, eu fecho com ponto baixíssimo. Carreira finalizada, vou arrematar o meu fio, porque cada repetição dessa eu vou estar tá fazendo de uma cor diferente, como vocês viram lá na foto da capa, certo? Vou começar agora com o meu fio amarelo, vou dar a laçada inicial, Muita atenção, porque sempre quando vocês forem trocar, caso vocês façam a troca, vocês vão estar fazendo dessa forma, tá? Agora, eu vou pular aqui, ó, são 12 pontos altos. Eu vou pular um, dois, três, aqui, ó, entre o terceiro e o quarto, vou fazer um ponto baixíssimo, é, fechar, né, o meu fio com ponto baixíssimo, vou fazer uma correntinha que equivale a um ponto baixo e quatro correntinhas de separação. Uma, duas, três, quatro. Vou pular um, dois. Vou vir aqui no espacinho, um ponto baixo. Quatro correntinhas de separação. Vou pular um, dois. Aqui faço um ponto baixo. Então eu trabalhei aqui dois espacinhos. Vou pro meu terceiro espaço. Um, dois. Venho aqui e faço um ponto baixo. Para vocês entenderem melhor, vai ficar assim, ó. Três pontos baixos, dois, dois, dois e três, certo? Vou fazer oito correntinhas de separação: três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou vir no próximo, vou pular um, dois, entre o terceiro e o quarto, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo dois pontos altos um ponto baixo uma duas três quatro correntinhas pulo um dois um ponto baixo lembrando que os pontos baixos não são em cima dos pontos altos são depois de dois pontos altos entre o segundo entre o segundo e o terceiro um ponto baixo um dois três quatro pulo um dois um ponto baixo volta a fazer oito correntinhas três quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou pro próximo e faço a mesma coisa. Pulo três, um ponto baixo. Essa carreira é como se fosse essa nossa primeira carreira, só que no desenho. Agora esse desenho vai ficar aqui, ó, aonde a gente fez as oito correntinhas. Vai ser onde a gente vai trabalhar os doze pontos altos e vai ser essas as repetições. Eu vou fazer essa repetição toda na cor amarela, depois eu vou trocar pela outra, pela outra. E vou fazer até dar 40 centímetros de saia. Aqui eu já tenho 9 centímetros. Eu vou trabalhar trocando as cores, intercalando amarelo, cru. Aí eu vou vir com a verde e vou fazer depois o outro cru. Vou vir com azul e depois com outro cru. Então eu vou trabalhar todas aqui e volto para mostrar para vocês. Se ficar alguma dúvida, vocês voltam o vídeo e façam essas mesmas a, a segunda, a terceira e a quarta carreira exatamente aqui nos espacinhos certinho, onde tem oito correntinhas, é os doze pontos altos. Nas separações é os quatro correntinhas ponto baixo, quatro correntinhas ponto baixo e vai seguindo assim a sequência. Voltei rapidinho só para mostrar aqui para vocês ó como que vai ficando ó exatamente como eu falei para vocês tá a minha peça aqui com três repetições já está com aproximadamente 15 centímetros então agora eu vou utilizar o roxo depois o cru o verde depois o cru e o amarelo e depois o cru e vou ver se fica já os 40 centímetros então, como vocês podem observar, eu trabalhei a cor cru, amarelo, cru, cru, roxo, cru, verde, neon, cru, amarelo e cru, tá? Aqui embaixo você pode passar a última carreira de ponto baixo ou fazer ponto picô, fica a critério de vocês. Agora, eu vou trabalhar o cordão que nós vamos passar aqui em cima. Para trabalhar o cordão, eu vou usar a cor roxa, a cor amarela e a cor. Verde. Somente as três. Deixa eu pegar aqui o verde. Vou juntar os três fios. Juntei aqui, deixa eu botar meu, minha saia de lado. E peguei uma agulha de numeração maior por conta dos fios, tá? Vou dar a laçada inicial. Deixa eu ver se. Essa, eu acho que eu vou precisar de uma agulha maior. Não, acho que eu não vou precisar, não. E vou trabalhar um cordão agora de correntinhas. Pra estar passando ali. Claro que se você preferir, você pode fazer de outra cor. Não precisa fazer exatamente com as três cores. Você pode fazer com uma cor só. Ou fazer com outra. Ou apenas com duas. Também fica bonito. Fica tudo a critério de vocês, tá? Então eu vou trabalhando aqui o meu cordão, ó. Eu vou fazendo correntinhas. E vai ficando dessa forma bem coloridinho. Vou fazer um cordão mais ou menos aproximadamente um metro, mas caso você queira maior também você pode fazer. Pode fazer medindo na cintura, mas sempre deixando um tamanho maior para dar um lacinho, tá bem? E aqui então o meu cordão, fiz o arremate. Se você quiser colocar uma ponteira, você pode estar tá colocando um tassel também, fica a critério de vocês. Não tem é, ponto central, né? Porque não é short, então não tem que definir aonde é o meio certinho. Então você pode inserir em qualquer lugar aí do seu quadradinho. Eu vou puxar aqui e vou passando da seguinte forma. Eu gosto de pular um, dois, três, passo para fora. Aí eu conto um, dois, três, no próximo eu passo por dentro. Um, dois, três, para fora. E eu gosto de ir fazendo dessa forma, ó. Vai ficando. Desse jeitinho. Claro, se você quiser fazer com menos ou com mais, também fica a critério de vocês. Eu vou dar toda a volta aqui e volto pra gente finalizar. Sei que o meu cordão, dei o meu lacinho e prontinho. A nossa saia está pronta, nossa saia de praia. Claro, se você quiser estar forrando, você pode estar forrando também. E usar ela no dia a dia, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até a nossa próxima aula.